Salve, rapaziadinha, da vizinha FF trazendo mais vital pra vocês, trazendo aqui o X1 Skill Ultimate. E se você quer acompanhar o X1 Skill Ultimate, é só você procurar no YouTube, então na boia bochecha, ou então clicar no link da descrição nos comentários fixados que você já vai direto pro canal dele, beleza? Mas confere lá que esse X1 tá muito insano. Vamos hoje conferir muito insano aqui, Carlos Eduardo versus El Team. É isso, um grande abraço, fiquem com Deus, bora pro vídeo que tá top. Se aí quer comprar diamantes mais barato e de forma segura, acesse Rei dos Coins. Ou melhor, é só acessar o link que tá na descrição que você já vai direto pro site e vai comprar diamante mais barato do que qualquer outro lugar. A pilastra vai avançando ali no Carlos Eduardo. Carlos Eduardo já percebeu, deu uma recuadinha. Lá vai Carlos, deu uma recuada, errou o Rude, já deu um pulo ali travando no gel e quase se foi. É o Tinho, já vem em cima, pegando posição, não ruxa de bocão, só pegando. A expectativa ali de dar um capinha no Carlos. É agora! Eita! Carlos! O menino Elton. Já veio ruxando no meio do gel, eu tinha bem no ruxadão sem freio. Lá vai Carlos jogando ali, dando aquela recuadinha para poder rilar. Olha esse Meu gel amigo, do é agora! É o Tinho veio atravessando o gel, ruxadão sem freio. Ele Já não vem para, correndo, mano. Ele não tá pique para. moreno ontem. O Eltinho vai para cima. Eltinho quer trocação. Vai tentando Eita! dar o um bugzinho. Eita! Nossa! Meu Deus! Eltinho! Ele vai para cima, tá com sua UP. Boca de 09. Olha o Carlos. Olha como o estilo de jogo dele, ó. Já Olha. vai separando o gel para tentar confundir o Eltinho, para o Eltinho dar uma ruxadinha e levar uma pedra. Fechou. Ave Tropinha, daqui a Maria. pouco o Boca tá de volta aí na área. Olha o Eltinho, vai rushando com tudo, vai tentando pegar uma posição melhor. Lembrando, você que tá assistindo no YouTube, quer ganhar um diamantezinho, cola aqui na nossa live da Buia, que a cada minuto você assiste, a cada meia horinha, tropa, você ganha diamantes, você ganha skin, você ganha caixa de arma dentro do jogo, ticket do Sorte Royale, muita coisa boa, já tenta! Eita! Ô, Buchecha, viado, eu não gosto disso, viado. Você só me interrompendo, velho. Não, parei, vai lá, Boca. E aí, vai Carlos Eduardo na sua telinha. Eles que estão agindo no gelo infinito. Ele cortou pra esquerda, cortou pra direita. Vai, e aí vai o Elton ali, que tá querendo ganhar, não tá querendo dar o capa. Vai, bum, bum, pá. Cadê ali? Ah, os que tá no gelo branco, avançou gelo. Foi pra... Eita! Chassi já mandou a boa. O Carlos Eduardo vai pra cima. Já vai começar o ruxadão de novo, Dudu. Já estão batendo já ali de frente. Carlos Eduardo com a sua 12. Continua Eltinho, continua com a sua UMP. Eltinho não tá mais investindo na Oi? MP40. Agora adotou a UMP, que tá bagaçando no jogo. Já veio dando capa. É agora, tá muito miado. Eltinho já vem bugando mira em cima de Carlos. Não deu espaço! Ele Ainda não pega! Deu capa de desert colado! Querendo, meu mano! Tá querendo buscar, ele tá querendo buscar. Já vai ali agachado pro Eltinho não perceber que ele já tá nas costas, mas mesmo assim já era, Eltinho já tá lá do outro lado. Já vem avançando já, agora vai ser um confronto frente a frente, rapaziada. Tete a tete, é o famoso tete a tete. Vendo tete a tete, doidão. Aí é hora de saber se o cara troca ou não troca. Já vai jogando ali, tentou bugar um pixel na beira do gel, não conseguiu o Carlos Eduardo. Já deu aquela recuadinha, o time já vem pra cima! Meu Deus, que sense! Meu Deus! Mano, se você ama sua mãe, se você ama seu pai, se você ama a Deus, sua família, deixa o like! Deixa é isso. O like, filho e, de Cristo! Ô, Buchecha! E não se esquece de se inscrever no canal, meu parceiro. Ô, Buchecha! Fala, Buchecha. Boquinha. Oi! Eu tenho mérito pra galera deixar o like! Qual é o medo? Eita! Cruzilhada, levar uma topada, perder a cabeça do dedo. Ô, Buchecha, já deixa o likezão, velho. Quando cai na encruzilhada, meu filho, vai a família toda. Eita! Meu Deus! Eita desgraça, que praga do Egito é essa? Você é louco. Já foi. E agora? Já vai ruxadão. É, o tio já puxou o MP40, segurando dele de tudo que é lado. Carlos Eduardo e Eltinho, um tiro, é uma bala pra cada lado. Quem tomar o primeiro peitinho? Mano, consegue 300 gelos a mais do que o Elton. Sim, sim. Ele usou 300 gelos a mais, então quer dizer que o jogo dele é mais recuado, é mais na proteção, mais na defensiva. Sim. Já o Elton não. O Elton tá indo mais pra cima, tá buscando o jogo. Ele tá buscando, ele usa até às vezes o gel do Carlos pra conseguir uma proteçãozinha e já ruxar em cima. Justo. É mesmo, né, Buchecha? Dá pra ver até o gelo ali, eu nem vi. É, meu parceiro, aqui é outro nível. É, muito bom. Ai, cara. É. E agora já se encontraram! Eita, que escama! E agora tá levando. Já tenho mais um X1 aqui em OBS. Nesse mapa aqui, quem que conhece bem esse mapa aqui? É o pessoal da Loud, né? Loud que conhece. Loudizada. É a nós que é fã dessa região aqui. Eita, mas não tem Eltinho essa. Já puxou M10-14.
Vamos ver no que vai dar ali, se vai rolar um seguradão ou se vai ter um satisfatório. Já vai na trocação, segurador. Eita! De dedo! Meu Deus! Calma aí, tropa. Acabei de receber um áudio do Carlos Eduardo. Se liga, o Carlos Eduardo me enviou um áudio aqui, Boca, ó. Deixa eu escutar. Eu tô sem ar, Xerxas. Na moral, Xerxas, eu não aguento mais me... Quinto noite, menino, me cegou muito peito, xixa. Ai, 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 eu tô sem ar. Ei, calma aí, vou mandar um áudio aqui. Calma, Carlos, eu vou pedir pra uma ambulância na sua casa, irmão, fica tranquilo. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. O Elton tá esperando ali, ativou seu Alok e vai pra cima agora com tudo, certeza. Elton já vem fazendo seu gel. Carlos vai recuperando seu capacete, rushou, tirou um daninho, já tá marcado na moco. É o momento do Elton. Agora! É o momento dele! Será que é vai Carlos? Eita. Será? E lá vem, vai Boca, continua Boca, vai na tela do Elton, Boca! Elton tá rushando pra pegar sua classificatória. Ele que vai dando no peito, meu mano, o Carlos Eduardo tá ali, só querendo meter um satisfatório. Meu mano, quem pular e vence, quem pular vence. Olha o que eu te falei, bochecha, olha o que eu te falei, bochecha. Quem pular vence, meu Deus do céu. Pulou. Eita, é o time. Garante. Mais difícil fica a trocação, é bugadeira de gel e o negócio fica doido, os dois estão trancados. Vamos ver, ó. Tirou o gel, humilde, menino Carlos Eduardo e Eltinho. Open! Eltinho já ficou bugado no gel ali de Carlos Eduardo. É agora, agora o segurador de dedo. É bala dos dois lados! Eita! Mano. Meu. Já tá no ruxadão ali, Eltinho já vem no ruxadão sem freio. Carlos Eduardo tenta segurar o dedo de 12, mas as balas dispensam. Carlos dá aquela recuadinha, Elton já vem ruxando sem freio. Ele não vai abrir espaço com só um. É o famoso ruxadão trem-bala do cachorro albino, doidão. Já vem avançando o gel. Carlos Eduardo ali, um pouco mais sequado. Já tira teu gel, vai preparar. Eita! Já leva dois já capas tomou. Ali na caixa, já tá muito mirado. É agora! Você vai estar no presencial, meu parceiro, não quero saber. Ai, Calica, tropinha. Olha aqui que tem dropzinho aqui, ó, caixa de arma. É agora, já vem Altinho. Carlos Eduardo já tá colado ali, os dois estão muito miado. Meu parceiro, eu já cadastrei a minha aqui, rapaziada, eu tô assistindo minha live e ganhando presente, meu parceiro. Ainda, eu também, bochecha. Ai, Calica. Então, ó, se você quer ganhar presentinho... Você que tá aí no YouTube, é só clicar nesse link que tá fixado aí no chat, nos comentários. E, mano, só... Eita, porra! Que é isso? O que tá tentando matar o cara. Vai ele, cortou pra... É. Boa, jogou na movimentação, seguradão de dedo. Muito. Deu muito peito ali, tá deixando o cara muito miado. Ele não quer saber de capa, ele quer ganhar. Vai, meu mano, Elton. Ele que eu conheço ele. Ele é meu parceiro. Vai, Elton. Eita. Tá jogando forte, bochecha. Tá jogando muito. A produção agora vem com aquele áudiozinho do jogo. Já vem tomando um daninho ali, recuando o Carlos. O Elton vai aproveitar pra... O Chá vai aproveitar pra ir pra cima. Boca de 09. Vai, meu mano, Elton. Com a sua movimentação, ele não quer saber de nada. Ele que tá botando o seu gelo agachado. Ele que é o rei. Ele tá indo pra cima. Eita! Encaixou. Elton tá muito miado. Vai tentando recuar pra poder ir lá. E... Nossa! Ele já por tá sentindo. Por pouco. Ah, não, tem um que tem um ainda tem um. É agora. Vamos bater de frente ali. Eltinho já vem dando umas balas no peito do Carlos, só contou apenas uma. Carlos já vem massacrando em cima e, pessoal, lembrando que o gás já tá vindo. Quem ficar em cima, o negócio vai ficar feio, doidão. Já vai garantindo ali, Eltinho tira o gel, seguradão de dedo. Pega dele de queda! Eita! Carlos aproveita! Agora vai recuperar sua vida full, completa. E outra, o Eltinho não tem mais kit. Eltinho não pode mais tomar dano. Decisivaço, mano. Decisivaço essa partida. Round decisivo. Meu parceiro do céu. O Carlos Eduardo ali já passa levando bala. Toma apenas 5 de dano. Já tira ali só... Eita, já tira o seu gel. Tentou dar um satisfatório e não conseguiu. E já foi dando pros dois lados. Já jogou espacinho ali no aberto. Eltinho já vem fazendo gel. Carlos Eduardo. Foi na cara! Um pesado insano, não tem o que se reclamar, os meninos estão indo pra cima e estão querendo trocação.
É agora, é o tio já vendo um ruxadão de 12 ali, já vendo um prensadão sem freio, já deu muita bala. É o tio já vai ruxando agora de desertada no meio do gel mesmo. Tá tentando pegar um pixel do Carlos quando o Carlos tirar o gel pra ele acertar pelo menos uma bala na perna. É o tio já vem de todo lado, ruxadão sem freio, já deu mais duas, tá um tiro! Elton! Fazendo deserto, efeito, uma mano. Uma bala no gel. E ele não quer saber se dá peito, se dá capa, ele só vai pra cima e atira, filho. Ele só vai pra cima e atira. Boquinha, o Elton tá querendo empatar o jogo, irmão. Ele tá querendo ganhar, Buchecha, ele é besta. Nossa. Ele não é besta. Ele é muito inteligente, meu parceiro. E ele já vai fazendo gelo recuado. O Carlos dá acesso na sua tela direita, indo pra cima com tudo, em busca de uma trocação. Bateu de frente e deu na cara. Em busca da vitória nesse round. O Elton vai correndo. Round decisivo pra Carlos Eduardo. Já vai jogando ali. Já vai abrir agora, tá na hora do ruxadão, já tá com o gel ali nas costas. Lá vem Altinho rajando o ruxadão, trem bala! Meu Deus! Carlos Eduardo jogando analógico, tentando pegar a visão, tentando pegar um campo de jogo melhor. É o Tinho na beira do gel, tentou dar bala, Carlos Eduardo defendeu com o gel. É agora, tentou dar bala de novo, Carlos com o seu gel muito rápido, tentando bugar pixel, Altinho tentando pegar um pixel da perna. Tropa, sempre que cai mil, a trocação acaba no final no gás. O negócio é doido. O negócio é insano, tá pegando fogo, meu parceiro. E já vem aqui na preparação o xadão do Elton. Tenta dar na cara, segura o dedo, toma um peito e dá um de volta. Elton vai avançando. E ó, eu vou te falar, mano, essa roupa do Elton parece que deu movimentação a mais pro garoto. Ele já vem jogando diferenciado. Vai cair? Caiu! Já desceu. Já desceu ali pra garantir o posicionamento dentro do gás. Ali sempre, quem levou a primeira? Depois o Carlos, e agora vamos ver quem que vai levar essa, mano, tanto mano, embaixo. O Carlos vai ter que descer. Já fez o gel ali, vai tentar descer. Conseguiu pular o Carlos. Elton vai pra cima, segura. Seguradão! Eita! O Carlos Eduardo vem ruxando, soltando freio. Enquanto isso, o Carlos Eduardo vem no recuadão de gel. E Carlos Eduardo já puxa M10-14! E já vendeu dois tiros, você viu, um pouquinho mais recuado, já tá jogando mais consciente, viu que o negócio tá sério, tá na MD3, última partida, 2-0 pra Carlos Eduardo, o negócio tá doido, a partida tá muito acirrada. Opa! Já vem alto, já dá duas balas, agora ele vai soltar o freio. Agora ele não para mais não também, mano, agora já ele tá não para. Ativou o Alok pra ir pra cima e vai com o Alok pra cima, quase ele pega o Carlos, quase o Carlos já tá rilando, o caminho do Carlos tá fazendo a boa, vai recuando muito, vai pra cima também, já começa a atacar o Carlos. Eita! E pegou na boa! E o presencial vai ser onde? Mano, aí cara, aí quem sabe a produção aí, já tá tudo, eu vou lá, você quer ir lá sábado comigo olhar o ambiente? Bora lá! Eu vou buscar você na sua casa. Boca de Sampa. Boca tá em São Paulo, tá junto com nós aqui, vai estar no presencial também, minha Maria, tropa. Já tomou muita bala. Já comprei meu kit levinho pra dançar na sanfona. Já comprou a roupinha? Oxe, levinha, só pra dançar na sanfona. Opa! Muito, o Carlos vai recuando muito, já trancou ali, aproveitou, jogou muito, jogou-lhe um bandeirão. Eita. Elton. E eu vou te falar, o Carlos rilou, o Elton não... Mas o Elton vai pra cima, tá fazendo dança aí, meu garoto. Ave Maria, olha a marcação em cima do Elton. E uma tá bala, muito miado uma bala. Eduardo. É o momento do Elton, meu Deus. Eita. Foi junto, vai tentar pular ali, vai tentar ir pra cima, conseguiu rilar um kit o Elton. Elton dá uma recuada na sua tela esquerda de roupa, de blusinha azul. Blusinha azul vai pra cima. Agora é no tete a tete, os dois com 200 de vida. Meu Deus do céu. Carlos Eduardo. Enquanto isso, mano, Elton já vai garantindo seu posicionamento ali, sabendo onde a safe vai fechar. Não tá jogando mais afobado, não tá indo de bocão. Tá esperando o momento certo pra chegar e fazer a diferença, viu? Tá indo consciente, o Elton. Agora se encontrou. Bateu agora de se encontrou. E não vou tem te falar. Saída. Não tem... Não tem mais saída. É agora, rapaziada, não tem mais saída. É o gás chegando, é o gel bloqueando passagem. Carlos Eduardo já tira seu gel, seguradão de dentro dos dois dados. Elton encaixa... Não, achei que você tá ficando doido, mano. O Carlos agachou. Quando ele agachou, a mira do Eltinho puxou na fonte. Grudou no peito, fi. Produção, bota aí rapidão. Tem como botar o replay aí rapidão, produção? Ou não?
Rapidão, enquanto os meninos não se matam aí. Um repeteco. Deixa, vamos ver se a produção consegue colocar. Se não conseguir, tá Mac, mas eu garanto. Eita! Nossa Eita! Senhora! Ficar hoje com essa frase que eu sou mobile e bato de frente com qualquer um, tropa. Vamos que vamos. Eu tô na Pro Liga. É, o time tá indo pra cima. É, o time tá querendo trocação. É, o time tá em busca da Agora. Vitória. É, o time vai tentar empatar com o Carlos, porque o Carlos tá com dois pontinhos na frente. Dois pontinhos na frente, tropa. Quando afasta assim, Eita, pra porra! Vocês! Lá vem Elton que atravessando. Isso, mano? É uma R, pessoal. Um R... SMG e um AR é liberado, beleza? É liberado sim, tá nas regras do X1. Uma arma de rush e uma R, pessoal. E agora? Não é liberado, rapaziada. Duas de rush. Duas de rush é proibido. 5-5. Quem fizer essa kill já tá praticamente quase decisivo. Elton! Abre! Ave Maria, rapaziada, agora, fez essa daqui a ponto desse. Silêncio, silêncio do tribunal, silêncio do tribunal. Quando ele matar, vocês gritam. Quando ele matar, vocês gritam e rushou. Calma, travou, travou. Eu tô rilando. Boca, prepara pra gritar. Vou gritar, vou gritar. Mas deve sim. Eita, Elton, nessas quartas de final. Lá vem Elton rajando. Carlos Eduardo já vem ruxando em cima. Carlos Eduardo não tá abrindo espaço. Já pegou um delay de queda. Esse delay, lembrando que é muito perigoso, pessoal. Eita. Ali eu vi uma bala, hein. Elton vai recuando. Vai bater de frente agora os dois. É o momento. Prepara. Prepara o grito. Prepara o grito. Será que é Elton ou será que é Carlos? Passa as energias. É agora, final. O chat vai à loucura, a torcida vai à loucura, é insanidade total, é o Carlos tenta dar dosada no Elton, mas não consegue, vai pra cima, Carlos Eduardo, Elton vai sair de MP, pegou na boca, tomou, eita, capa. Bala dos dois lados. Silêncio, silêncio, é o momento. Meu Deus. Tropa, oxi. Que é isso? Eita! Tomou tapa! Eita! Calma aí, mano. Tá pegando fogo.